criptomoeda Baby Dogecoin, a criptomeme aqui, pessoal, vem valorizando muito. Eu já vou mostrar aqui para vocês algumas parcerias que a Baby Dogecoin vem fazendo aí. Essa criptomoeda que não para de crescer. E também, pessoal, a Baby Doge Swap vem crescendo muito aí também. Vamos olhar que o gráfico hoje está muito bom aqui para a gente tá vendo aqui 6% de alta, 4 milhões de volume de negociação nas últimas 24 horas aí. Quem pegou lá no fundão do poço já fez uma lucratividade aí com Baby Dogecoin, mas ainda é o início, galera. Tudo é o início aqui, porque a Baby Dogecoin fechou essa parceria que eu vou mostrar para vocês. Também tem uma listagem que vai sair também hoje, né? A gente falou da listagem. Na verdade, essa listagem é para amanhã. Essa listagem aqui, ó. É aqui na Probit Global. Então, o token vai ser listado lá também. Mas essa parceria aqui, desse The Race, que tá chamando atenção. E o que, que é essa parceria? A Baby Dogecoin, pelo que tá falando aqui, assumiu esse metaverso The Race. É um jogo aí estilo NFT. A gente sabe que esses NFT jogos, NFTs, metaversos vão crescer muito no próximo ciclo do mercado. E essa parceria aí da Baby Dogecoin, na verdade, a compra da Baby Dogecoin, que tá afirmando que tá assumindo The Race. Vamos dar uma olhada aqui no Twitter deles aqui. O que que se trata isso aqui? É um joguinho aí NFT de cavalos. A gente sabe que esses joguinhos NFTs aí vão ter espaço sim no mercado. Eles não vão perder espaço. Claro que diminuiu o hype aí por causa do que está acontecendo com as criptomoedas, a queda aí do Bitcoin, Ethereum e o mercado global em si. Mas esse joguinho aqui, ó, vou olhar aqui o site para vocês, vai ter muita coisa interessante, tá? Principalmente aí, olha aqui, corridas de cavalos, vocês estão vendo aí, que é aquele estilo de joguinho ali em 3D que você aposta alguma criptomoeda, com certeza vai ter criptomoeda. O que chama atenção é isso aqui, pessoal, olha aqui, ó, Crypto.com aqui, vai ter parcerias, parece com Crypto.com, a corretora. Bem legal mesmo. E isso aqui, pessoal, da Crypto.com me chamou a atenção. Vocês estão vendo aqui, ó. Aqui eu tô passando o mouse aqui no canto esquerdo aqui, ó. Olha aqui nesse banner aqui, ó. Então, a possibilidade da Baby Dogecoin entrar na Crypto.com é muito grande. É uma corretora grande que vem para disputar com a Binance. É top 20 do mercado. Eu falei dessa corretora várias vezes para você. Vai ser patrocinador da Copa do Mundo. Eles têm o token dele CRO também. Então, pode surgir uma parceria aí gigante aí. Pode ver que o jogo já tem parceria com a Crypto.com. A Baby Doge agora é dono do jogo, tá? Eles compraram esse joguinho aqui, eles vão tocar esse joguinho para frente. Então, com certeza, a Baby Dogecoin vai entrar na Crypto.com. E quando entrar lá, galera, vai estourar de preço a Baby Dogecoin. A gente tá avisando vocês aí faz um bom tempo que a Baby Dogecoin vai ganhar listagem grande. Isso é questão de tempo. A gente está vendo aqui agora essa parceria com esse jogo, que eles compraram o jogo, tá, pessoal? O jogo foi comprado pela Baby Dogecoin, ela assumiu o jogo aqui. Esse jogo aqui, pelo jeito dele, é bem conhecido, já tem 181 mil seguidores. É bastante gente para um jogo aí que a gente não sei, eu, por exemplo, não conhecia, mas esse joguinho aqui tem muita gente porque tá desde 2021 no mercado aí. Para quem conhece o jogo NFT, comente se você conhece ou não conhece. Eu não conhecia o jogo, mas eu sei que esse estilo de jogo aqui, eles sempre tendem aí a dar muito bom, porque é um estilo aí que a galera gosta. Então, a Crypto.com, galera, não tem a Baby Doge listada. E é uma corretora que é uma das principais. De pegar aqui as criptomoedas do ranking aqui, das criptomoedas aqui, ó, a Crypto.com se encontra entre aqui as top 20 maiores corretoras. E tem para mim que ela vai ser uma das maiores daqui um tempo aí, logo após a Copa do Mundo e também no próximo ciclo do mercado, porque ela investe muito forte em parcerias. Então, Baby Dogecoin pode chegar assim na Crypto.com com certeza, galera. Prestem atenção no mercado, prestem atenção no que tá acontecendo. E Baby Dogecoin é um monstro, tá se criando um monstro, tá ganhando muito volume de negociação, tá crescendo muito essa plataforma aqui, Baby Doge Swap. O TVL já tá passando de 25 milhões de dólares. A gente aí vê que o preço do Baby Dogecoin tá de graça. As queimas também continuam acontecendo muito rapidamente, gradualmente aí. E agora mais esse joguinho vai trazer mais funcionalidade para Baby Dogecoin. Eles não explicaram como é que vai ser, tá? Algumas coisas que vão acontecer no jogo, mas eles falaram que vai ter muitos eventos aqui épicos, emocionantes, planejados para as comunidades. Então prepare-se aí, suas Doge. Aqui a gente vê um cavalo aqui, pessoal, que ele tá com uma marca aqui da Baby Dogecoin aqui na sua coxa aqui atrás aqui, ó. Então vai ter alguns, com certeza vai ter alguns NFTs lá exclusivos da Baby Dogecoin. Então, ambas as comunidades tendem muito a ganhar, o joguinho e a Baby Dogecoin também, galera. Então, para quem já estava na comunidade do joguinho The Race, agora conta com a Baby Dogecoin comandando aí, assumindo aqui o metaverso. Eles assumiram aqui e está com parceria com a Baby Doge Swap, Baby Dogecoin aí. Então, a gente vê aí que o TVL continua aumentando, as games continuam agressivas e listagem grandes cada vez mais próxima aí da Baby Dogecoin. Com certeza, o volume de negociação aí tá ótimo, tá?
Não pense que Baby Dogecoin não vai subir mais que isso que vai, pessoal. Quando pegar um próximo ciclo do mercado, fazer mais queimas, com certeza vai subir de preço cada vez mais, tá? Ou essa semana já tá mostrando para nós esse respiro aí. Então a gente espera sim que tenha mais alta. Lembrando que para vocês que o Bitcoin e Ethereum, pessoal, eles deram uma subida legal aí em relações aí a, por causa da macroeconomia aí, o dólar vem caindo, o gráfico do dólar, e o SP500 aí vem subindo um pouco aí, conseguiu romper uma barreira ali de uma resistência muito forte. Vou mostrar para vocês no gráfico. E aqui no gráfico a gente vê que o SP500 rompeu, pessoal, aquela região ali do diário. E hoje, no dia de hoje, está um pouquinho indeciso, mas o que importa é que fez um rompimento aqui. Vai ficar aqui por cima e podemos buscar esse outro rompimento aqui, ó. Ou pode bater lá e voltar. Quantos dias vai levar para chegar lá, não sabemos, pessoal. Mas se conseguir chegar lá, vai trazer mais alto aí para o Bitcoin, Ethereum. E com certeza, várias outras criptomoedas vão pegar alto. O Bitcoin está aqui, ó, no diário também, positivo. Fechando o pullback de alta, galera. Olha aqui, ó. Pullback de alta. Duas velas seguidas verde, ó. Então aqui a gente vê que tem uma resistência aqui em 22 mil dólares. A gente pode chegar a 22 mil dólares até sexta-feira. Com o Bitcoin continuando com essa alta, o volume vem aumentando aí. E a tendência é de alta, galera. Então, prestem atenção aí. Podemos ter uma subida monstra aí do Baby Dogecoin. E a Baby Dogecoin, pessoal, o gráfico aqui do Baby Dogecoin também tá acompanhando. Os mercados acompanham, né, pessoal? Geralmente aí as criptomoedas acompanham Bitcoin, Ethereum e SP500. Então, tô vendo aqui, pessoal, olha que tá rompendo uma região. Se romper essa região, vai buscar aqui, ó, esse próximo topo aqui. Esse gráfico aqui de Baby Dogecoin anda bugado, não sei porquê, pessoal, mas vai buscar ali mais ou menos no 15, 16. E daí daria uma alta legal aí para quem tá comprando Baby Dogecoin. Quem comprou ali embaixo vai dar uma porcentagem boa, vai dar uma porcentagem de 20%, 30%, galera. Mais ou menos 30% de lucro aí quem pegou esse movimento do Baby Dogecoin que a gente alertou aqui no canal. Então se inscrevam aqui, não deixe de se inscrever, deixe o seu like e ative o sininho de notificação. A gente sempre avisa vocês aqui sobre movimentos de criptomoedas. Principalmente a gente sempre passa aqui as informações para vocês e sempre mostram a direção do mercado que vocês podem tomar a melhor decisão. E agora a gente vai esperar, claro, o fechamento aí do diário do Bitcoin às 9 horas da noite, porque fecha a vela diária às 9 horas. E aí a gente vai ver amanhã e decorrer da semana quantos por cento pode chegar aí o Bitcoin. Eu acho que chega a 22 mil dólares ainda, pessoal. Então ficando aqui com o vídeo, é isso aí, valeu!